O piloto, mano. Já vai receber a marca de uma roda? Ou já recebeu? É madeira quadriculada! Vai receber a madeira quadriculada, mano! Vai receber a madeira quadriculada! Voltando, passando por aqui, parando ali, onde está a roda? Conversar com esse público que torceu, um ano, na cidade de Maracaju. Queremos ouvir o público. Mano, da cidade de Maracaju, essa pessoa que a gente conheceu muito, mano, e o público está aí batendo palmo, vendo a sua pilotagem, sabendo que você é um grande piloto, sabendo que você não espanta a sua moto, você anda com ela tranquilo no moto, rende. Tanto nas curvas como na reta, e vem de você, que é um grande piloto. Para quem você oferece essa vitória e também o prêmio que o Juliano Arcas, pessoal do CLC, deu para o primeiro colocado com o moto 0 do novo. Boa tarde. Primeiramente, eu só agradeço a Deus por essa vitória. Agradeço a minha família, que está sempre apoiando. E sempre os amigos que estão ajudando a gente dentro da pista. E a gente vem treinando um pouco. Na verdade, para parabenizar os organizadores. Valeu, mano. Uma salva de palmas pro mano, o Marcos Vinícius, da cidade de Maracaju, campeão da categoria. Depois, se ele vai lá na hora do bolo, vou conversar com